Vai. Fui eu. Estava só mãe direita. Você pode entrar. Se for pra brincar, não vale a pena nem tentar. Hoje em dia os relacionamentos não duram. Qual é a razão? Porque ao invés do amor, as pessoas procuram viver na ilusão. Muitos são os que não acreditam no amor. Dizem que sofrem, vivem de curtição. Se unem pelos piores motivos, que aqui direi quais são. Por dinheiro, por poder, por fama, por prazer, por medo de estar só. Querida, diz-me agora qual é o seu. Se for por amor, você pode entrar. Se for para brincar, não vale a pena nem tentar. Se for por amor, você pode entrar. Se for para brincar, eu pergunto se o dinheiro enche o coração. Porque as pessoas podem ter de tudo nesse mundo, mas sem amor será tudo em vão. Fecha a porta à proteção, abra a porta ao coração. Se der motivos pra ser feliz, abre o centro e deixa fluir a paixão, a vibração, a união, a afeição. Sem senão, o meu amor pode oferecer. Se for por amor, você pode entrar. Se for pra brincar, pode.
Yeah, yeah, yeah.